Fala galera, aqui é o Léo Baeta e sejam todos muito bem-vindos ao meu segundo vídeo da série Drum Cover Mais Lesson. Neste vídeo eu vou falar de algumas frases e licks tocadas pelo batera Mike Portnoy na música Time Machine da banda Winery Dogs. Espero que vocês curtam e bons estudos! O primeiro lick que eu vou falar acontece em sextinas, ou seja, seis notas por tempo. E nele a gente vai utilizar somente grupos de três, que serão tocados entre direita, esquerda e bumbo. Os três primeiros grupos de três serão distribuídos no sentido horário, ou seja, o primeiro grupo de três na caixa, o segundo no tom e o terceiro no surdo. O quarto grupo de três será distribuído entre surdo e caixa, o quinto entre caixa e tom. O sexto grupo de três no tom, o sétimo no surdo e para finalizar a gente vai tocar uma caixa com China no E do 4. Este segundo lick também acontece em sextina, mas dessa vez a gente vai usar alguns agrupamentos diferentes, que vão ser os grupos de 6 e grupos de 4. Os grupos de 6 vão ser executados como 5 mãos e 1 pé, ou seja, direita, esquerda, direita e bumbo. E os grupos de 4, 3 mãos e 1 pé, direita, esquerda, direita e bumbo. No tempo 1 vai ser onde a gente vai executar o primeiro grupo de 6 inteiramente na caixa, ou seja, vão ser 5 caixas e 1 bumbo. Nos tempos 2 e 3 vão ser onde vão acontecer os grupos de 4. O primeiro grupo de 4 vai ser executado inteiro no tom, o segundo grupo de 4 no surdo e o terceiro na caixa. Para a gente finalizar o lick vai ter outro grupo de 6 no tempo 4, mas dessa vez a gente vai adicionar um bumbo junto com o crash na última sextina do 4. Este terceiro lick também é executado em sextinas, mas o bacana dele é que essas sextinas vão ser distribuídas em cada tempo de uma maneira diferente. No tempo 1 elas vão ser executadas como single stroke na caixa, ou seja, toques alternados na caixa. No tempo 2 a gente vai subir esse single stroke, no meu caso eu gravei em um splash, mas tudo isso em uníssono com o bumbo. Você pode executar isso num splash, em um mini china, se você tiver um stack também rola. No tempo 3 a gente vai distribuir essas sextinas de duas em duas notas. As duas primeiras notas na caixa, as duas próximas no tom e as duas últimas na caixa de novo. No tempo 4, as duas primeiras sextinas vão ser tocadas no tom, as três próximas no surdo, finalizando em um bumbo junto com o crash. Este lick 4 é o último exemplo que a gente vai ver que é executado inteiramente em sextinas. Nele a gente vai usar grupos de 6 um pouco diferentes do que a gente tinha visto anteriormente. Esses grupos de 6 vão ser executados como 4 mãos e 2 pés, ou seja, direita, esquerda, bumbo direito, bumbo esquerdo. A distribuição desses grupos de 6 vai ser exatamente a mesma nos tempos 1 e 3. Essa distribuição vai ficar assim, ó. Primeira nota na caixa, segunda no tom, terceira no surdo, quarta no tom, bumbo direito, bumbo esquerdo. No tempo 2, a nossa mão direita vai caminhar para o surdo, então a distribuição vai ficar surdo, tom, bumbo direito e bumbo esquerdo. No tempo 4, essas sextinas vão ser executadas na caixa com single stroke, finalizando no 1 no próximo compasso.
Antes da gente dar uma olhada na distribuição desse próximo lick, é muito importante que a gente entenda a rítmica dele. No tempo 1 a gente vai tocar cestinas, mas dessa vez envolvendo o 6 stroke roll, que vai ficar direita, esquerda, esquerda, direita, direita, esquerda. Muito importante notar que esses double strokes são tocados como ghost notes, ou seja, com a dinâmica mais baixa, justamente para a gente enfatizar esses acentos na cabeça do 1 e na última cestina do 1. No tempo 2 a gente vai tocar duas colcheias, na cabeça do 2 e no E do 2. Nos tempos 3 e 4 vão ser semicolcheias com single stroke até o 1 no próximo compasso. Agora sim, falando da distribuição do lick, a primeira nota do 6 stroke será tocada em um bumbo junto com o China. Os doubles vão ser executados na caixa, como ghost notes, conforme eu disse anteriormente. E a última nota do 6 stroke a gente vai tocar em um bumbo junto com o splash. Na cabeça do 2 a gente vai tocar um bumbo junto com o mini China, se você tiver um stack aí também rola. E o E do 2 em um bumbo junto com o China. No tempo 3 é onde vai acontecer aquelas semicolcheias. Ele inteiro vai ser executado na caixa com single stroke. E no tempo 4, essas semicolcheias vão ser distribuídas entre caixa, tom, surdos, finalizando no 1 do próximo compasso. O último lick que eu vou falar é um lick que acontece inteiramente em fusas, ou seja, a gente vai tocar 8 notas por tempo. E neste lick a gente vai usar dois agrupamentos, os grupos de 4 e grupos de 6. Grupos de 4, duas mãos, dois pés, direita e esquerda, bumbo direito, bumbo esquerdo. E os grupos de 6, 4 mãos, dois pés, direita e esquerda, bumbo direito, bumbo esquerdo. Começando o lick no tempo 1, a gente vai executar um grupo de 4 na caixa. Terminado esse grupo de 4, a gente vai executar 4 grupos de 6 em sequência no sentido horário a partir do tom. Ou seja, o primeiro grupo de 6 no tom, o segundo no surdo, o terceiro na caixa e o quarto no tom de novo. E aí o lick se finaliza no E do 4, que é onde a gente vai tocar uma caixa junto com o China. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que o vídeo tenha te ajudado de alguma maneira. Se você curtiu, dá um joinha aí, se inscreve no canal, tem muita coisa por vir. Ajuda a compartilhar o vídeo com seus amigos ou com quem curte ou queira aprender batera. E é isso aí. Já já a gente se encontra no próximo. Bons estudos e um grande abraço.